Tenho só homens. Parece que uma ajuda para desaparecer seria bem-vinda, amigo. Queres que te deixe em paz, amigo? Precisa desaparecer? Mestras soltas, vamos! Temos problema. Droga! Colocai vento nas mestras! Fogo! Ei, capitão, um disparo certeiro ali! Arriar sobre joanetes e gávea! Dá a ordem, senhor! Fogo! Ele acelerará a mim, capitão! Fogo! Eles estão expostos! Dispara, senhor! Fogo! É um capitão de piratas! Diminui o vento! Capitão, acerta a terra lá que ele vira coral! Fogo! Aprontando! Fogo! Esse é o ponto mais fraco, capitão! Dá-me velocidade! Visar, gávias! Fogo! Pronto para atirar, capitão! Ali. Pronto para a latinha, senhor! Soltai velas! Quanto mais vela puderdes! Encurtar velas! Sai da ventania! Puxai-os para o inferno, rapazes! Thank you.
por enquanto. Fogo! O Gral está pronto para libertar as mestras! Lâmpias! Relaxos! Olá, Kenway. Precisando desaparecer? Ei, amigo. Queres passar despercebido? Espera um momento. Posso ajudar-te a sumir. Punhos de vela pronto! Do vento! Fogo! Fogo! Para, senhor! Fogo! Lá, senhor! O meu disparo deixaria corpo! Fogo! Fomos atingidos! Fogo! Fogo! Puxar! Um, dois! Puxar! Puxar! Juntos. Desenrolar, mestras, partindo. Guardemos um pouco para depois. Senhor, a este bordo, parecem espólios.
Dá a ordem, senhor! Fogo! Desarme os relógios! Canhão pronto! Fogo! Vê, capitão, o disparo certeiro ali! Ao teu sinal, fogo! Eles estão expostos! Dispara, fogo! Senhor. Fogo! Vá, senhor! Um bom disparo deixaria fora! Em cheio, capitão! Fogo! O mais rápido que podemos, senhor! Fogo! Pronto! Fogo! Para bater esse ponto mais fraco! Fogo! Prontos para abordar o teu sinal, senhor! Fogo! Olha, capitão! Ali é onde ele sobe mais! Pegai o vento! Arriar velazes e sobrejoretes! Olá, capitão. Precisamos desaparecer, amigo. Espera um momento. Posso ajudar-te a sumir. Soltar e ajustar!
atirar, capitão! Dispara, senhor! Fogo! Aguardando ordem, senhor! Fogo! Lá, senhor! Um bom fogo! Usar velas! Aliviai os mastros! Tirar as pedras do vento! Vê, capitão! Eles podem ser tendo ali! Fogo! Eles estão expostos! Fogo! Para, senhor! Acertá-lo no senhor! Fogo! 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 Ele é vulnerável ali, fogo! Capitão! Fogo! Ele está para o certeiro ali! Thank you.